Fala galera, beleza? Matheus Garage na área, estamos aqui começando mais um vídeo. E hoje, mais um vídeo da saga de resgates aqui no nosso canal. Pessoal, hoje nós recebemos uma notícia muito boa, né? Que notícia é essa? Um tempo atrás já estávamos negociando, né? Não eu, mas eu e um amigo e tal. A gente já estava conversando sobre um Gol BX 1980, o primeiro ano do Gol a ser fabricado. Esse carro já está parado no, mais ou menos aí uns 10 anos, né? O proprietário dele morreu, existe toda uma história, eu acho que ele era o único proprietário, né? E tudo isso foi acumulando, né? O carro ficou parado por alguns motivos, né? A família não usa o carro e acabou ficando parado, guardado o carro, né? O carro tá aqui perto da minha casa, é só de negociação que esse carro já tá para ser comprado, já tem alguns anos, né? E acabou que hoje, tá? A família ligou e falou: vocês precisam tirar esse carro daqui hoje, nós vamos ter que ir lá buscar esse carro hoje. Então pessoal, já vai ficando preparado aí que vocês vão ver hoje um resgate bem top aqui no nosso canal. E lembrando pessoal, depois vai ter outros vídeos também do carro, então vocês vão conseguir também acompanhar. Então se você chegou agora no nosso canal de paraquedas, já se inscreve no canal, já vai acompanhando a playlist aí, que além do Gol BX, nós estamos fazendo outro Gol aqui na garagem também, por isso que tá essa bagunça toda aqui, que o Gol agora está na lanternagem, tá beleza? Então, bora lá fazer esse resgate, bora! Então pessoal, chegamos aqui na casa, não sei se eu vou poder gravar aqui dentro muito tempo, tá? Mas a gente vai tentar mostrar o carro de máximo pra vocês, ver tudo bonitinho, tá? O carrinho tá aqui, bora lá. Tá novinho por dentro, olha isso. E por fora também não tá tão. O carro tá parado aqui, pessoal, tem mais ou menos 10 anos. Tá? Só que essa rua aqui, ela enche muito, negócio de enchente. Então a minha preocupação aqui é o motor. Tá, mas tá paro aqui, mas mesmo assim, cara, chega a entrar água. Eu não sei como é que tá o estado dele e tal, mas é um carro muito alinhado. Aqui tem um outro carro que tá aí, também parado. Olha isso. Farol original, CBE. Para-choque dele, cara, acho que esse carro não precisa nem de pintura. É dar um banho nele e tá show. Vou tentar olhar aqui por baixo e tal. Ele é um 1980, pessoal, é o primeiro modelo. É o primeiro modelo. Olha aí. Vou mostrar aqui por dentro pra vocês verem. Olha isso. Olha isso. O carro tá aqui tem 10 anos mais ou menos. Parece que é novo. Tá com seus 46.600 e poucos. Tem umas coisinhas aqui dentro. Algumas coisinhas de época. Model Racing. O rádio escondido, abaixaram um pouquinho aí, ó. Ah, botaram um negócio aqui, ó. Ele tem roda de magnésio. Ah, não. Tem pneus aqui dentro. Ele tá com uma roda de magnésio ali, pelo menos. Que eu vi. Eita, tá travado isso aqui. Ah, tem pneus aqui dentro. Tem pneus novos até. Aqui. Os bancos parecem novos. Ó, ó os bancos. Esses aqui são pneus que estão aqui dentro. Vamos tirar. Olha isso. Dá uma olhada aqui pra mim. Vou tentar mostrar aqui o motor pra vocês. Cara, carrinho. Carrinho tá top, pessoal. Eita. Vou botar o ferro aqui. Cadê o ferro? Ele tá sem um ferro. Ah não, o ferro. Ah, o ferro desse carro é em cima. Batei. É moderno, Matheus. É, tô vendo. Olha aí, pessoal. Você aqui. Não tá funcionando? Olha aí, pessoal. Olha o motor, como é que tá aqui. O alternador tá carregando não. Numeração. É, cara, há muito tempo também, né? É, vamos tirar essa capa aí pra. Carburadorzinho simples. Esse é o 1300, pessoal. É um motor simples. Ele é BJ, BJ é. É 1.3, é, porque ele é o primeiro modelo, os primeiros que vieram foram 1.300, aí depois eles viram que era muito fraco e botaram 1.600. Tá vendo, pessoal? Então agora o que a gente tem que fazer aqui? Vamos abrir aqui o porta-mala e depois a gente vai pegar, trocar essas rodas, que a gente tem que tirar esse carro daqui, tá? Tirar ele da parede aqui, desencostar ele da parede, tá?
e trocar depois as do outro lado. Trouxemos um compressor, mas a gente não achou tomada aqui pelo lugar, tá? Então, vamos lá no trabalho aqui. É, a gente vai ter que levar para encher. Um de cada vez aí. Aqui não vai aguentar. Vou pegar um lugar bom aqui. Esse aí não vai encher, não. Esse aí, ó. Não vai encher, não? Não, eu acho que ele não vai encher. Cheio, meu compressor de 250 libras. Dá pra encher tudo aqui. O bicho é pesado. Por isso que eu falei, eu preciso comprar uma picape pra mim. A gente enfia dentro da caçamba da picape, o compressor e vem embora. É, é bom. Eu queria comprar uma Saveiro, mas achei o Gol, comprei o Gol. Duas luzes vermelhas piscando, é assim mesmo? É. Uma aqui, outra lá. Quando tá piscando é que tá gravando. Se não piscar, não tá gravando. Então é isso aí, pessoal. Vamos montar aqui e vamos pra roda da frente. Aí, pessoal, o que a gente vai fazer aqui agora? A gente trocou o pneu de lá e daqui. A gente vai ter que puxar o carro agora pra gente trocar os dois do lado direito. Que a gente talvez consiga mexer melhor. A gente trouxe esses mais dois aqui. Ah, aí, pessoal, soltamos a tiramão aqui agora, a roda do lado de cá. Cara, ó, viramos o carro aqui. Olha esse lado de cá dele como é que tá. O carro tá um espetáculo, hein? E vamos botar uma roda aqui agora pra gente tirar esse carro daqui da garagem, tá? Vamos lá. Acho que vocês vão gostar. O carrinho tá top. O carrinho tá inteiro, rapaz. Tá pronto aqui pra sair, ajudando, pegando uma galera aqui na rua aqui, pra ajudar a empurrar pra fora, tá? Tá empurrando pra fora, a gente vai filmar vocês lá, tá? Então bora aí. Deu trabalho, ó. Olha como é que eu tô. O gimbal acabou a bateria, a gente vai ter que usar a câmera na mão mesmo, pra empurrar o carro lá. Solta o bicho, cara, tá solto? Entendi. Aê! Segura. Dá reno do senhor, cola lá na da Kombi lá, ó. É, isso. Top, hein? Tô dando uma olhadinha aqui, ó. Parece que tava tudo agarrado, mas não tá não.
Porra, e é mesmo, eu evitei pisar no freio, porque senão vai agarrar aí que vai agarrar mesmo. E o trambulador também tá meio molegão. Mas vê aí que a gente vai puxar agora. A direção dele tá um pouquinho dura, mas é isso aí. Bora mostrar um pouquinho o carro aí. Vai dar uma resenha pra jogar ele aqui, Brito? Volta aí, que eu vou meter o pé. Calma aí. Não, não. Caralho, o carro tá lindo. Esse volantezinho aqui é de Paraty. Parece igual de Paraty, aquela parantinha antiga. Aí, pessoal. Tá aí, ó. Tá aqui na rua agora, vocês vão conseguir ver melhor. Eu vou tirar uma foto dele aqui agora, vou botar na thumb. E é isso aí. A galera que ajudou aí a empurrar. Tá aí. Aí a Confederação Brasileira de Tiro ao Alvo. Adesivo um pouquinho mais antigo. Show de bola. Aí pessoal, então vamos lá. Vamos puxar o carro agora direto lá pra garagem. Aí lá a gente resolve o que a gente vai ter que fazer, tirar essas coisas todas aí. E vocês vão ver os breves vídeos, né? Outros vídeos que nós vamos botar as coisinhas aí, limpar tudo ele, lavar o carro, botar a funcionar e tudo mais. Beleza? Então vamos puxar o carro aí. Vambora, pessoal. O carro vai puxar lá agora. Tô pisando aqui na embreagem, o carro tem freio. Mas eu vou ficar evitando pisar no freio, tá? Por causa... pra não travar o freio, porque esse carro tá um freio muito velho, tá? Mas é isso aí, vambora. Tamo já soltinho aqui, pronto pra ir. É isso aí, vambora, vamos lá. Já tamo indo já. Voyageão puxando aí, devagarinho a gente vai indo. Então pessoal, chegamos aqui em casa. Foi. Tem que filmar essa sujeira dele, ó. Pessoal, eu confesso que estou até agora aqui na garagem namorando o carro. Pessoal, vou deixar um pouquinho vocês aí com ansiedade, tá? Em ver os próximos vídeos. Vamos botar agora a bateria ali, botar uma gasolina e tentar ligar ele. Vamos ver se será que ele pega? Será? Vamos ver. Já chegou a noite aqui na garagem, pessoal. Ó, lembra que eu falei que esse carro tava com um papel aqui na descarga, ó. Ó, botaram esse papel, pessoal. Por quê? Porque lá entrava água. Eita, é cadrão esse negócio? Eita, a ponteira já apodreceu tudo. Vamos abrir essa descarga aí. Agora eu só tenho que procurar o quê, pessoal, aqui? A chave dele tá lá? Não, não tá. Pegar a chave dele. Eu tô ansioso aqui, cara. Não adianta, eu tô ansioso. Eu quero fazer as coisas logo. A chave dele tá aqui. Olha a bagunça que tá essa garagem. Eu tenho que arrumar tudo isso. O motorzinho tá aqui. Bateria tá carregada. O alternador dele não tá funcionando. Ó, vamos tirar aqui, ó. Ó, vamos botar aqui a tampinha aqui, ó. O carburadorzinho ali embaixo, tá? Vou botar gasolina. Só que eu não tenho gasolina. Eu tenho que achar gasolina aqui agora. Esse é o problema agora. Vamos lá. Eu tenho um spray aqui que acabou de acabar. Eu fiz um teste, ele pegou. Tá? Por isso que eu queria que vocês vissem. O que eu tenho aqui na... Isso aqui é óleo, não é gasolina. Poxa vida, eu tenho que inventar aqui algo que tem como estourar. O que exploda. Vamos botar aqui, vamos ligar a bateria. Vamos ligar aqui a bateria, ver o que, que vai dar. Ai, ai. Vamos ver, vamos ver. O que vai dar isso aí, cara? Vamos botar a chave aqui. É assim. Ó, vamos ver se já liga o painel. Ó, a luz do óleo acende, mas a luz da bateria não. Se a luz da bateria não acende, vamos tentar. Não tem gasolina, pessoal. Então, não vai pegar, tá? Ligue o alerta aqui. Será que funciona ainda?
Será que tem alguma coisa de elétrica nesse carro que funciona? Olha isso, pessoal. Isso aqui é falta de aterramento, ó. Muito fraco, mas tá funcionando. Vamos tentar ligar a lanterna dele. Eita, o botão afundou. Tá igual o do Fogaça. Do Fogaça, quando ele ligou, o botão afundou. Olha lá, a lanterninha tá acendendo, cara. Até a luz de placa aqui, cara. Que maneiro. Vamos ver aqui a frente se acendeu alguma coisa. Ó, a frentezinha acendendo aí, ó. Que top, hein? A seta daqui não tá funcionando. Original Volkswagen, tá, pessoal? Caraca, esse carro só tá trazendo alegria até agora. O farolzinho não vai funcionar. E olha o farol. Tá melhor do que o do Honda Fit, hein? Tá melhor do que o do Fit, tá melhor do que o do meu golzinho, hein? Ó, uma beleza. Será que tem um farol alto? E tem um alto também, os dois estão funcionando. Top, será que a buzina funciona? A buzina deve ter colado, pessoal. Vamos desligar aqui. Potenciômetro. Ó, o painel tá acendendo também, ó. Ó, painelzinho acendendo. Top, hein? Desligar aqui o alerta. E... pessoal, vamos pegar aqui, vamos tentar. Eita, isso aqui eu acho que é álcool. Cara, o motor é gasolina, tá? É, isso aqui é álcool. Será que esse álcool... não façam isso em casa, tá? Eu sou maluco e eu faço. Então, não liguem pro que eu faço, tá, pessoal? Então, será que ele vai pegar? Neutro. Acelerador um pouquinho. Eita. Não é que pegou? Não é que pegou? Escapamento. Deu um estouro aqui. Chega a tá fedendo. Deve ter saído rato, mosquito, barata, inseto, rastejante e tudo mais dali de dentro. Mas pegou, não pegou? Vamos botar uma imagem aqui da frente agora pra vocês verem. Cara, breve vocês vão ver os vídeos aí dele funcionando. Nós vamos botar esse carro pra funcionar. Você vai ver, a gente vai andar com ele na rua, hein? Do jeito que tá 10 anos parado. Então é isso aí, pessoal. Motorzinho funcionou aqui. Vamos botar a tampinha aqui de volta. E vamos editar o vídeo agora pra vocês. E descansar um pouco, porque hoje o dia foi cansativo. Beleza, pessoal? Então, valeu. Então é isso aí, pessoal. O golzinho está aqui na garagem, como vocês viram. Tá aí, ó. Isso aqui, cara, é uma vitória pra gente, né? O carro não é meu, é de um amigo meu, né? Só que ele já tem outros carros, não tem porquê, ele tá ansioso para andar com esse. Então eu falei, cara, deixa o carro comigo, deixa que eu vou fazer algumas coisinhas nele para você, tá? Pro projeto ficar um pouco mais fácil para você também. E eu queria mostrar esse projeto aqui no meu canal, tá beleza? Então, o carrinho tá aqui, é uma vitória porque já tem anos de negociação que esse carro tá para chegar pra gente, tá beleza? Então conseguimos lá buscar o carro, conseguimos tirar algumas partes do vídeo, eu não vou poder mostrar tudo porque os proprietários, o carro tá em inventário, tem mais de 10 anos, os proprietários não queriam vender o carro, agora chegaram a um acordo, documentação para assinar tudo, para poder fazer a venda do carro e no acordo não pode vender o carro, essas coisas tudinho, tá? Então, o carro tá aqui. E nós conseguimos buscar o carro hoje, tirar o carro lá de lá. Então nos próximos vídeos vocês vão ver a gente ligando esse motor. Vocês vão ver a gente fazendo limpeza de tanque, limpeza da interna dele. A interna desse carro é zero. Lavar todo ele bonitinho para deixar o carro inteirinho e pronto para andar, tá beleza? Então é isso aí, pessoal. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Lembrando, pessoal, vai deixando o teu like, se inscreva no canal e até o próximo vídeo. Valeu, pessoal. Um grande abraço. Tchau, tchau. E até o próximo vídeo. Fui!